Marcelo Moreira fez a reportagem, o Latino põe na tela. Me ajuda aí, o Latino. O portão da casa aberto, a fita amarela na frente isola o local. Policiais militares à espera da perícia. E os vizinhos em choque. Ninguém parece acreditar que um crime covarde tinha acabado de acontecer ali. Grito de discussão deles lá dentro. Aí quando foi ver, já estava a tragédia lá dentro. E não é um crime comum, é um feminicídio. Mais uma mãe, chefe de família, filha, profissional bem-sucedida, que tem a vida interrompida de forma precoce. Três filhos pequenos para criar e o luto eterno dos parentes e amigos. Ah, sempre animada, se arrumava, se cuidava. Eu fazia a unha dela, não tinha o que reclamar. Era uma pessoa que dava conselho, conversava. Valdiquelli da Silva tinha só 31 anos, dos quais 13 dedicados ao marido. Vladimir Oliveira Silva, de 51, o homem que no início fez juras de amor, passou a se incomodar com a diferença de idade e também com a independência da mulher, que recentemente realizou o sonho de voltar ao mercado de trabalho. As horas fora de casa, contato com novas amizades, incomodavam cada vez mais Vladimir estava feliz com o novo trabalho. Tava muito feliz, o que eu falei com ela, ela estava feliz, porém ela estava trabalhando muito, mas estava muito feliz mesmo, estava ganhando bem, mas estava trabalhando bastante, mas estava muito feliz mesmo, entendeu? O novo trabalho dela. Aí vieram as brigas, discussões e ameaças. E para piorar, Valdikele pedia separação. Um cenário clássico para uma tragédia anunciada. O amor do início deu lugar à agressividade, ciúme e sentimento de posse. As noites no bar só aumentavam em Vladimir... O desejo de matar. Diz que ele já estava bebendo num bar e já aceitou que hoje mataria ela, ontem já mataria ela, entendeu? Mas ninguém não botou vendo, né? Porque às vezes a gente não bota isso na cabeça. Datena, o crime foi às 9 horas da noite. Segundo testemunhas, Vladimir havia passado um bom tempo num bar aqui da região e já voltou para casa bastante alterado. Ainda de acordo com testemunhas, houve uma rápida discussão. Vladimir queria matar, veio decidido e aqui logo o Golpeou Kelly no peito e também no pescoço. E o pior, o crime foi na frente dos filhos de 5, 9 e 12 anos que pediram para o pai parar de esfaquear a mãe. Na sequência, Vladimir tentou tirar a própria vida com um golpe de faca na barriga. Ele foi levado para o Hospital Geral de Guarulhos e, segundo os médicos, o estado de saúde é grave. Valde também chegou a ser socorrida, mas morreu a caminho do hospital. O acusado, se sobreviver, pode pegar até 30 anos de cadeia. Os filhos, que vão crescer sem os pais, estão na casa de parentes que Uma criança crescer vendo vai, é uma coisa que nunca vai acabar. E aqui dali vai ficar na lembrança deles. A única coisa que a gente tem que pedir para Deus para Deus acalmar o coração dele.